David, bem-vindo ao Corneta Talk Night Session. Obrigado. É a primeira vez? É a primeira vez, aliás, é o segundo ano, não é? Sim, é o segundo ano. É a primeira vez para ti. Eu não tive cá o primeiro ano, mas tenho o sentimento no fundo de mim, estás a ver, que me diz que vai ser uma noite do caraças. Também acho que vai ser uma noite do caraças. Vais apresentar músicas novas aqui ou estás vais fazer o show normal da David Carreira? Há dois tipos de show do David? Não, depende dos... depende do espaço, depende de onde é que tocas, se estás num ambiente mais calmo, se estás num ambiente de concerto, em que vens com a malta toda, com bailarinos, músicos, etc. Hoje aquilo que eu estava a pensar, preparar uma surpresa com o Diego Miranda, e fazer uma cena com... Como é que é tu veres tanta gente dentro da piscina? Tu estás fora, à partida, não sei, estás a pensar em entrar? Estou a pensar em entrar. Tu também estás a pensar em entrar? Sim, quer dizer, se tu entras eu tenho de entrar, não é? Porque nesta escala de hotness deste sítio, se tu entras eu tenho de entrar a seguir. sou o segundo neste aqui, não é? Não sei, digam-me vocês, Catarina e Maria, se concordam com isto. Rui, és o segundo. Hoje és o segundo. Podes parar de olhar assim para o David, é um bocado... Não consigo parar de olhar para o David, desculpa. Rui. Sim, Catarina. A Catarina estava a dizer, ai, tenho que vir aqui para o pé do David, aliás. Ela chegou, ficou de repente assim, é muito complicado. Não vamos descrever como é que ela está ao cio da água agora. Eu tenho que dizer que a Catarina tem uns olhos lindos. Ai, a David entra logo neste mundo. Quando há uma rapariga por perto, começa logo tipo: tu és linda. Agora fiquei ainda mais nervosa. A posição da voz. Muda. Sabe, começas a falar em francês também às vezes, não é? Très joli. Como é que correu em França? Eu vi vídeos teus na tua tour em França e pensei: fogo, parece o Pocorra ou o Justin Timberlake. Está a correr muito bem, graças a Deus está a correr muito bem. Estou agora a fazer uma digressão da NRJ em França, que é uma rádio lá tipo Mega Hit. Sim, mais pequena do que a Mega. Portanto, está a correr muito bem poder cantar para um público francês, perceber como é que é o público francês. Se bem que o nosso público é mais quente, sobretudo em dias assim de sol, vai ser engraçado hoje à noite. Sim, também acho que vamos testemunhar coisas quentes aqui. Entretanto, testemunhámos algumas coisas. Sim, já testemunhámos algumas. Não vale a pena agora focar, David Carronha, que estás a filmar, quão quente é que isto está. Mas é uma coisa que eu te queria perguntar: se para quando um dueto com a Rihanna? Eu sei que já estiveste sentado em cadeiras perto da Miley Cyrus, não foi? Nos Energy Awards. Por enquanto não há nada. Não sei. Está bem, David. Está bem. Não, neste momento estou mais preocupado em lançar o álbum francês que sai agora 25 de agosto. Nos Coliseus em novembro, Coliseu do Porto dia 9 de novembro e Coliseu de Lisboa dia 14. E depois novas músicas, por enquanto nada ainda. E não tens nenhuma música sobre o caso Ricardo Salgado? Ainda não fizeste nada sobre isso? Estás a planear? Estou a planear, sim. Ok, uma coisa mais dance. Não, perdeste 3 milhões. Ok, ficamos por aqui. Falar de dance, agora não sei se tu sabes, e se não sabes, vou-te dizer. Devo saber. Vou fazer o Dança com as Estrelas. Ah, eu já sabia isso! Façam qualquer coisa. Acho ótimo. Como é que é dançar de repente para tantas pessoas? Tu sabes danças bem, que eu já vi, mas uma coisa é dançar tchá-tchá-tchá, David. Estás preparado para aqueles fatos? Eu já disse a eles que eu não ia pôr de fato nenhum. Não há. Mas é complicado, é difícil. Estás habituado a dançar hip hop e depois de dançar tchá-tchá-tchá, sentes-te um bocado ridículo. Sério? Aquela roupa é que me mata. A mim também. Ok, pronto, e vais dançar tudo, não é? Como é que isso funciona? Começa quando? Começa dia 3 de agosto. Está quase. Portanto, está mesmo quase. Catarina, conhece o calendário, está perto, porque é julho. E estás confiante? Achas que vais ganhar? Achas que vais ser o próximo Joaquim Cortés? O que é que tu esperas para este programa? Não, eu acho que é engraçado poder começar a dançar danças completamente diferentes, porque as danças clássicas e as latinas são as bases do hip-hop. Yeah. Portanto, é bom... Portanto, é bom poder aprender essas bases e tenho uma parceira muito gira também, portanto, é agradável. Ok, danças latinas é o que podes esperar de David Carreira e também hoje aqui no Corneta Talk Night Session. Não podes perder uma festa incrível. Aliás, nós hoje também proporcionámos uma experiência imbatível, eu acho, Catarina e Maria. Querem relembrar o David o que ele vai fazer com 5 meninas? Exatamente. Por acaso ele estar habituado a fazer várias coisas com 5 meninas e agora se esquece. Não, desta vez é só descer uma montanha russa.
Eu, Catarina, eu não consigo, concentrar-me olhando para ti e vendo certas coisas, não sei. Eu acho que estou aqui a mais, se calhar desvio-me um pouco. Elas vão levar-te até à montanha russa. Gosto muito, tenhas especialmente trazido purpurinas para esta entrevista, estás lindo. Eu pensei, acho que ele vai gostar das purpurinas. Eu adoro. Deixa-me experimentar. Eu adoro purpurinas, já viste? Muito bem, David Carreira, hoje um dos nomes aqui do Corneta Talk Night Session, até já. Até já, David Carreira, hoje também Ana Free. Aliás, hoje a festa só acaba tardíssimo, tens que vir aqui ter Corneta Talk Night Session com a Mega Hits até à meia-noite. Não percas porque vai ser tão mega.